Mas. O tipo de conteúdo que o YouTube não aceitou que você tem visto. Foi do BO2 lá, pô. Tem muito vídeo do BO2 Mas rapaz. sim. Não, jogo Mas normal, por. faca, machadada, faca, machadada. Esse jogo aqui é mais violento do que o outro lá. E aí eu não sei se foi comentário agressivo também lá, que não pode Deve ter. ter sido, pode ter sido. É, comentário agressivo, que não pode ter no chat também. Por isso que o cara falar besteira no chat, o cara tem que remover logo. Foi por isso que naquele dia que eu tava rolando aquele BO lá, que eu parei com essas conversas, que eu lembrei, tipo assim que rolou, né? Um cara aí. É, aí Mas pode ter comentado. aquele negócio da faca, acho que foi nego muito xingando na hora das facadas, lá nego morrendo nas facadas, só pode, velho. Aquela sala fechada, acho que Chegou foi aquela do sala fechada que chegou tu aí eu jogou. só aí a Kylie leu monetização lá, eu fiquei animado. Quando é que você violou e tal, aí eu Deve ter sido daquela lá da facada que tu falou que jogou, não tem? desse canal aqui, ó, aquele lá eu vou mais fazer live não, só perde muito tempo, cara. Caiu um bocado aí com a gente, ó. Ah, mano, isso aqui é mini royale, isso aqui é mais pegado. Mas tem um cara de helicóptero aí, ó. Tirei o colete dele azul, ó. Filha da puta, me derrubou aqui, ó. Atrás de você, ó lá. Atrás de você, indo atrás de você aqui atrás, ó. Olha ele aqui dizendo me derrubar aqui. Pega, pega, pega. Ah, eu tô sem munição, velho. Tá onde, pô, ele? E tava atrás de você, do cara que me matou. Tem um Mas eu bocado vou tem um bocado de lá. cara aqui, velho. Tem um bocado. Vamos juntar, vamos regrupar. Eu tenho munição, mano. Toma na cara. Meu Deus, mano. Me ajuda você, porra. Ajuda você, porra. Calma, manito. Amigo, ajuda. Mano, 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 mano. Ajuda, calma, tem calma, manito. Tem calma. Aqui é na calma. Não precisa ter agoniação, não. Aqui, ó. Ó. Puta que pariu. Calma, pô, Pleno, não se mata não que eu vou entrar aí, manito. Ai, não, não, morre, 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 morre. Não, me remata, me cago na risa. Você não vai Que morrer não, ojete, manito, amigo. calma. Que não, manito, me remata aí, peço PT. Não, mata você não que eu tô aqui, tô aqui. Não. Não, o cara só acerta a cabeça do manito, eu achei que tem uma cabeça muito grande, velho. Tu tá marcado, manito, tu tô cabeçona aí, os caras não erram em tu não. Segunda vez que eu levantar você, viu, bonito? Tá Ah. pronto, tu vai morrer agora. E os caras tão atirando de sniper, tudo lá em cima. E eu tô de pistola, moço. Eu tô de pistola, sem nenhuma arma aqui pra pegar. Ó o cara aqui, ó. Ó o cara aqui, ó. Ó o cara aqui, gente. Boa, papai. Vem cá, Peguei. meu nego, vem, toma. Vem cá, meu nego, é? Essa foi boa, olha. Puta que pariu. Pode nem falar nada. Ele pulou lá, você viu? Eu vi. Bora, bora sair daqui, bora sair daqui. Pô, eu tô precisando de uma. Comprar a caixa blindagem. Já tem aqui o no chão aí, ó. Vambora. Bicho, eu vou voltar pra pegar essa caixa, é o jeito, velho. Vem cá, meu Pega lá, neguinho. coloca a Sheila. Vem cá, neguinho. Vem Calma, cá, neguinho. moinho. Calma. Se afobe, não. Bora vazar, aí, mano. Olha a arma ali da puta. Manito, cala a boca, manito. Tu tá jogando errado, manito. É?
bora avançar pra casa verde lá, ó. Casa dos doidos. Pera lá, aí, ó. Eu vou recarregar aqui. Pra tá onde vai, mano? Pô, play, verde, verde. Eu não sei, eu tô balcônico. Okay. Tá aparecendo meu videogame aqui, velho, falando ali. Tem gente aqui, licença. Mano. Licença de quem tá vendo o negócio do YouTube, que eu tentei fazer um vídeo do YouTube. Canal. É? Deixa o cara, estraga. Bora jogar. Estraga o que, mano? Não, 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 é o Tango aí que tá zoando. Eu gosto de falar português. Tu gosta de falar português? Eu gosto de falar português. Bora, bora pra essa casa aqui. Boa, ou você? Boa, opa, boa. Tem cara aqui, ó. Tamo cercado. Fluiu, manito? Tem gente? Okay, tem gente, tem muita gente. Boa, me salvou, própria. Essa aí tu não roubou, não. Essa que foi salvar. Peguei? Mas eu dei mais dano nele. Eu tinha pegado ele primeiro. Ai, ai, ai. Vem a gente ajudando, a gente precisa. Oh, que eu peguei, velho. Lascou. Que delícia. Vem pra cá, se proteja. Vem pra cá. Nossa, eu vou. É aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Os caras não querem você perder eles, não. Tem gente aqui em frente, mano. Tem gente aqui, ó. Tá de cima, ó. Perdi minha habilidade todinha. Tem gente aqui, tem gente aqui. Aqui comigo, comigo, comigo. Tô indo, tô indo. Sai daí, Guilherme. Sai daí, Guilherme. Eu preciso de blindagem, mano. Porra, eu vacilei. Olha, vai ser aí que... pra nós matar os caras, velho. Vou. Que pariu. Na casa, na construção. Aqui. Tem placas? Estão atirando. Estão atirando em cima. Eu tô sem a placa. Aí. Já foi. Já nossa. Estão atirando lá de cima, velho. Levanta o manito. Tô sem la placa. La plata. La placa. La... Iron. Aqui, ó. Rasgou os dois, ele vai rushar. Faz o jogo de vocês aí, mano. Que pra trás, mano? Levanta, mano. Eu tô morrendo. Mas não pode levantar os dois, não? Calma, rapaz. Calma que eles varam essa casa aí, hein? Em frente. Boa, sem placa, velho. Boa. Tá vindo nas costas. Tá vindo nas costas aqui, ó. Toma, otário. Boa, caralho. Na nossa porta, tem gente. No muro. Placas, mano, placas. Placa, tô placa. Tô atrás de placa também, velho. Tem placas? Pra mim? Tô. Pinga o cara. Toma. Meu contrato tá quase pra acabar. Falta 7. Falta 3 pra não matar, hein. Aqui, o rei aqui, ó. Tem um com o reizinho ali. Relaxa. Dentro também. Relaxa. Deixa meu contrato tem acabar. Tem placas aqui, mano. Bem. Eu tô precisando de blindagem. Boa. Também, gente. Mais placas aí, mano, para você. Atrás de você, mano. Ah, o jogo é nosso. Calma. Relaxa. Uma vez ficou só um cara aí, o cara matou todo mundo. Tá vindo, estão lá na compra. Então vamos, não deixa eles comprar ninguém, não. Abaixo, mano. Abaixo tem gente. Pega a curva, hein? Pega a curva. Ó, matei mais um. Falta dois. Tô aqui dentro. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá ali na frente. Tá aqui, ó. Aqui em cima. Tem dois arriba, mano. Tá aqui, ó. Nesse quarto aqui, ó.
Calma. Entra, entra, mano. Entra. Não, vou esperar eles pular. Não tem ninguém aqui, mano. Tá em cima aqui, ó. Tá aqui em cima do telhado. Tá em cima do telhado. Tá em cima do telhado. Em cima do caça? Aqui, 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 aqui. Em cima, em cima, em cima. Ok, ok, comprando. Peguei, peguei. Tenho dois ainda, 10 metros. Vai, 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 vem, vem, vem. Vem, tá reanimando o cara. Puta que pariu. Eu pensei que só tinha um. O cara falou que só tinha um. Tá reanimando, tá reanimando. Falei, tinha dois. Reanimou, velho. Tá em cima do telhado. Eles vão pular, eles vão pular. Ai, que ódio, velho. Aí em cima do telhado aí, próprio. Aí, ó. Arregaça, arregaça, tá miado, ó. Boa. Derrubei. Boa, derrubei. Ele vai ficar reanimando o cara. Ó, vai reanimar. Não tem tempo, mano. Tranque, tranque. Eles vão pular. Eles vão ter que pular. Calma, calma. Estão aí em cima. Estão aí só a rodear a casa. Dá pra comprar, não? Vou trazer você agora, lá. Trai que eu vou cair lá em cima com eles. Estão lá em cima. Eles vão ter que pular, vir pra aí. Aí vocês vão só se afastando pra trás. Aí, aí, ó. Aí, boa, boa. Boa, vai regar esse papo aí. Vou botar contigo. Compra agora, compra agora. Atrás. Atrás, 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 atrás. Boa. Derrubou? Derrubou. Bem, manito. Meu irmão. Boa, galera. Vitória, galera, aí, ó. Jogou, papai. Papai, eu derrubei. Eu derrubei esse cara uma vez lá em cima. O cara só tem um. Eu, pô, vou ruxar. Aí o outro. Aí o outro deu a coronhada, velho. Aí tirou o azul dele. Aí eu, porra, eu vou pegar. Aí não deu, porque ele tava bem em cima da escadinha. Foi o que eu ganhei pontuação. Olha o Leonel, salve Leonel, Juan, obrigado pela presença aí, galera. Ó, o Olavo Kennedy, cadê eu? Ei, eu terminei de matar ele, finalizar. O Olavo é hack, hein? É, eu tô aí, ó. O Manito ganhou por causa do Estraga Festa aí, o Manito, hein? É, Juan, vitória. 26 likes, parabéns, Olavo. Valeu, Juan. Bora ver quanto. Eu dei mais dano nessa partida aqui, foi eu, velho. Não, olha o tanto de dano que eu dei aí, ó. Para com isso. Não, olha aí, ó. Ai, putito campeão que tá na rua do techo. O Popray 9, moleque. 9? Boa, mano. 9 bytes. Boa, Popray, ó. Jogou muito. Puxa de novo. Vitória veio, rapaziada.